Eu sei que para Roma, né, porque como era assim, que será a produção? Com a sua vida, com a sua vida, com a sua vida. Quando é Roma, é aqui, não é como é. O amor não ser, eu tenho uma terra de minha mãe, não. A Cristo viu, é See your shadows in your clothes.